Eu cheguei, garotada! E aí, galera do canal! Estamos aqui mais uma vez, continuando nossa série do Ark Mega Mods! E hoje nós temos coisa boa, muito boa por sinal! Eu encontrei um Godzilla aqui perto, não é qualquer Godzilla, é o legítimo, lendário e mais poderoso, o termonuclear, né? No caso ele fica termonuclear, é aquele Godzilla topado de todos mesmo, lendário, né? 2019. Então deixa o like, se inscreve, ativa o sino pra fortalecer a gente. Mano, dá uma olhada nos vídeos anteriores aí também, tá? Não custa nada e fortalece demais, ok? Garanto que você vai gostar dos conteúdos. Mas, sem delongas, vamos lá porque eu quero tentar domar esse Godzilla. Eu não acho que será uma tarefa fácil. Vou pegar meu voadorzinho aqui, ó. Ele tá aqui dentro. Beleza, vamos voar. Vamos lá porque eu quero ver esse Godzilla. Quero domesticá-lo. Talvez não vai ser uma tarefa das mais fáceis, não. Mas vamos tentar. Ele tá numa região dessas. Eu acho que eu vi ele foi pra cá. É, acho que foi perto daquelas paradinhas de ferro ali, ó. Vamos ver se ele tá lá ainda, né? Vou tentar não perder o bicho de vista. Chega lá na maciotinha. Eu quero tomar mais um Godzilla pro nosso exército. A gente se mudou pra cá recentemente. E a gente tá se fortalecendo aqui. Bom, a gente consegue usar a arma aqui, né? Em cima dele. Ali! Godzilla! Olá, Godzilla! Nossa, eu não tinha botado ainda o Spyglass em cima dele. Mano, é forte! 9 milhões de saúde, 5,5 milhões de torpor. Vai ser difícil dar torpor nesse bicho, hein? Aquela nossa arma de derrubar kaijus, ela tira muito da afinidade, né? Opa! Vamos ver o que a gente consegue fazer com essa arma aqui. Cuidado! A gente não pode vacilar não, porque o senão manda bafão. Calma, Godzilla! É, acho que vai dar um pouco de trabalho pra ir com essa arminha aqui, hein? Esse Godzilla, mano. Cara, ele com outro bafão. Ai, cuidado! Cuidado! Vem não, Godzilla! Opa, não deu pra pousar! Não! Vamos lá. Vamos tentar fazer um dano máximo nesse Godzilla aqui pra ver se essa arminha da gente agiliza o lado ou não. É, já tá dando 100k, então talvez pra subir ali, né, não vai ser tão difícil, não. Mas, cara, uma arminha dessa do número 6 ia ser um hit, né, mano? Porém, tem um colateral muito forte, a criatura perde muito status. É tenso, velho.
A luta tá difícil, mas eu não vou me render, não. Vamos lá. A arma já tá quase quebrando, mas eu tenho outra. A minha pergunta é se as munições vão aguentar até lá. O Godzilla tá muito brabo. Já tô na metade do torpor. Prometi pra mim mesmo que eu não vou usar aquela arma mais forte pra domar, não. Porque vai ser um hit. Beleza, mas o bicho vai perder metade da força. E não vale a pena. Acaba ficando muito fraquinho. Vamos usar todas as nossas fichas aqui. Essa aqui já tá quase quebrando. Mas a gente quebra ela e parte pra outra. Puxa. Eita. Recurso é o que a gente tem, garoto. Vambora. Então, mais da metade do caminho andado, né? Calma, Godzilla. Você vai ser meu, Godzilla. Sobe. Essas rajadas não pegarem em mim. Tá dando bafo da terra oca, Godzilla. Sendo que eu tô voando. Aí não, meu compadre. Já aproveita aí, meu povo. Me fala de onde você é, qual o seu estado, qual a sua cidade. Estou falando diretamente da Bahia, pai. Vambora, fala aí pra mim, quero saber, hein. Opa, arroba elite underline Alex Tracer, tá? Minha rede social aí pra quem quiser seguir, beleza? Segue lá, mano, IG, né? Insta. Beleza? Foi a nós. Mostra bastante coisa legal lá, mano. Segue aí. Ah, não tenho conta, Elite. E a uma, mano. Dá trabalho, não. Se tu tem Face, por exemplo, é só logar com o Face. Mas acompanha lá que eu posto várias paradas legal também. Beleza? Quase quebrando minha arminha. Eita, é melhor voar que é bem bafão. É não, é um estourão. Calma, Godzilla. Você será nosso. Você é do time de elite agora. Bora, meu filho. 3 milhões e 100, bora. O torpor tá vindo de jegue, meu irmão. Mano, eu já tô uma cota aqui já, hein. Deve ter uns 30, 40 minutos atirando nesse bicho e tá na metade ainda, velho. Um pouco mais. Fala 300, Léo. Meu cara é 300. Aê, fez 100. Boa. Bora, meu riflezinho, tá quase quebrando. Vamos quebrar esse rifle, galera. Vamos quebrar esse rifle. Deixa o like aí pra quebrar esse rifle. A gente não pode tirar o dedo do gatilho, não, velho. Só pra recuperar o calor da arma, né? Porque senão demora mais. Então, o calor da arma é dedo direto no gatilho. Vai quebrar, ó. Tá quase quebrando, mano. Tá quase. Eita. Bafão da terra oca de novo, meu fiote. Vai quebrar, vai quebrar. Quero muito Fs aí, hein. Quero F pelo rifle, hein. F for respect. Bora. Ai, que susto, mano. Meu Deus, velho. Só susto, cara. Vamos pousar aqui. Ao outro, né? Beleza, vamos lá. Você será nosso, meu senhor. Você será nosso. Ah, o clima tá de festejar, garoto. Vamos lá. Tá quase. Eu só precisei voltar na base pra pegar mais um pouco desses recursos de munição, tá? Acabou no meio do negócio. Opa, basta. Afasta, pelo que eu dou um dano severo e caí com esse bicho, filho. Mas ainda bem que não precisou de outro rifle. Então, foram só munições mesmo. Vamos lá, fiote. Vamos acabar com esse Godzilla. Acabar não, né? Vamos só começar. Opa! E aí, meu filho? O bicho tá bravo. O clima já é pra isso. O clima já fechou aqui, meu irmão. O tempo já sabe que tem coisa boa vindo pra nós. Espero que essa munição que restou dê conta. Bora, Godzilla. Cai, Godzilla. Isso, Godzilla. Caiu. Opa. Agora vamos precisar de 9
Atomic Fish Meat. Bom, é basicamente o que a gente fez pro outro Godzilla, né? Porém, é pra isso aqui agora. Vamos precisar da carne atômica de peixe. Oh, beleza. Aqui vai ser tranquilo. Vamos lá na base, vamos buscar. E a base é pra lá. Essa base tá ali, vamos voando. A vantagem de você ter a roupa tech é isso aqui, ó. Você domina o jogo, rapaz. Você voa, você vai pra qualquer canto. Mesmo que esteja só. Você não pode dar o vacilo de entrar em creme com essa roupa e algum bicho quebrar ela, né? Aí azedou, meu irmão. Você tá na mão também. Você tá na pindaíba. Pra lá. Agora nós vamos por terra. Velocidade total, fi! Calma aí, cara. Calma aí. Nós quebra até pedra. Não entra na frente, não. Eita, eita! Deixa eu atrapalhar minha vida, meu irmão. Sai fora! Estamos chegando em casa. Isso que é o bom. Olha, se aquele raptor me pega, não arruma problema pra minha vida. Você só não pode tirar o pé do acelerador, mano. Tirar o pé do acelerador, azeda tudo. Vai ficar aí rascado assim, ó. É o melhor ir voando mesmo, porque aí você não corre risco, né, de um raptor me bafar e quebrar sua armadura. Esse que é o problema da coisa toda. Agora vamos lá, fazer 9 daquele fish loot. Tá na mão, fiote. Vamos lá, Crawlerzinho. Que é bem ligeirinho. Bora, meu fiote. Zipaca, mano. Abre o caminho, rapaz. Abre o caminho pro Crawlerzão passar. Não fiquem fechando o caminho do Crawlerzão, não. O problema do Crawlerzão é só isso aí, ó. Bugado. O Crawlerzão é ligeiro. Só que já atrasou uma vida, só de ficar travado ali. Vai lá, Claurizão. É ruim de acertar os bichos pequenos, hein? Me rasca fácil. Vai, Claurizão. Atravessa o rio. Ah, se eu soubesse que ele era tão rápido assim na água. Ih, não é não. Ele só entrou rápido, mas depois com o alerdeiro. Nós já estamos aqui, então vamos embora. Se bem que não vai ser nessa vida, não. Tchau, Claurizão. Vamos pra aqui, ó. Ganhar mais. Acho que o Godzilla tá aqui atrás, né? Godira! Bora comer, Godira! Ali ele! Em primeira mão, a domesticação de um Godzilla. A gente só vê ele nas histórias, mas agora veremos ele domado na prática. Vacilei ainda, deu um pouquinho de dano nele, mas isso aí foi insignificante, tá? Beleza, já comeu uma. Mas só, porém, tá de barriga cheia, né? Aí que entra o Anger Stimulant. É, te estimula ele a sentir fome. Tá comendo, 68, 79, 91 e... Domesticamos! Eu quero que você deixe já aí, pessoal, uma sugestão de nome pra esse Godzilla. Calma, Godzilla, calma, Godzilla. Fica de boa aí, Godzilla. Calma, Godzilla. Olha só. 12 milhões de saúde, hein? Não tem nem threat, mano. Vamos lá. Ó, os tapinhas dele não são os melhores ainda, né? Vamos ver a pisada? Ah, a pisada já representa. Aí eu gostei de ver. Vocês imaginam ele na forma Burn? Vamos ver nessa explosão aqui.
Rajadas de 37k. Cara, essas rajadas ainda vão ficar insanas, hein? Ele tá vanilão ainda. Vamos ver no C. Ah, é só pra amedrontar, ó. Fearful. Pânico total. Uou, giro de calda 27k, muito bom. Agora eu quero ver no bafão, né? Como é que vai ser. Vamos ver o bafão. Uou, o bafão vai dar rajadas de 1k por enquanto, né? Muito bem, mas olha só. Ele ganha bastante vida. Ele ganha bastante dano também. Vamos ver o quanto melhorou. Olha, já melhorou bastante, hein? Dobrou o tapinha que tava dando. Vamos dar uma afinidade pra esse bicho. Vamos lá na base que eu quero melhorar logo a afinidade dele pra esses status que ele tem dobrarem, tá? A criatura vai ficar insana, podem ter certeza. Na forma Burn, então, acho que nada do que a gente tem vai parar esse Godzilla, não, mano. Anota o que eu tô dizendo, já ganhei mais 4 levels. Vamos lá na base. Agora, vejam só. Olha isso, cara! 23 milhões. E a gente só de lá até aqui já fizemos, olha só, o tanto de XP. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Bom que o Godzilla voa, não é pra isso, bicho. Ele subiu, mano. Vamos ver agora. Como é que vai estar o dano dessa criatura. Vamos naquela rajadona, né, que a gente gosta. Agora é engraçado que onde era pra subir, pra passar, ele não passa. Mas até barranco sobe. Finalmente. Pula aí, meu Deus. Vamos lá. Vamos ver agora. Vai, Godzilla! Uhul! Rajadinha de 77k. Muito bem. Isso a gente não pôr nada ainda praticamente, hein? Vamos ver o pisão. 50k. Lembrando que o ataque básico dele é o pisão, né? Pisão e o tapinha. Vamos lá. Libera aqui, vamos upar um pouco de saúde, né? Pra ele ficar próximo aos demais aí. 30 milhões de saúde, ok. Vamos ao dano de combate agora. Beleza, tá bom. Treze k no tapinha. Show de bola, Godzilla. E agora no estourão? Vamos ver o estourão. Só o rugido para dar fear. Deixa eu ver o giro de cauda. Oh, oh, oh. 73k no giro de cauda, meu irmão. Quero ver se Godzilla no level máximo. Que vai se tornar. Olha só, rajadas de mais de 5k no bafão. E esse aqui não é o bafo da Terra Oca, hein? Aqui, consideravelmente é um bafo comum. Vamos sair um pouco dessa área. Deixa eu ver, eu não lembro bem qual é o bafo da Terra Oca, mas vou tentar executá-lo aqui, ó. Shift X. Não, aqui é o sub-W. Shift Q. É esse aqui. Vamos ver quanto é que vai dar de dano. Opa! Não parece ter sido muito diferente do bafão normal. Eu já compreendi. Vamos testar. Aqui. Mas eu acho que esse Godzilla ele vai fazer diferença mesmo quando tiver na forma Burn. Enquanto a gente não upar ele para forma Burn, ele não vai ser tão poderoso, tá? Acho que quando ele entra no Burn, ele deve ficar 10 vezes mais forte. Vamos upar dano. Vamos ver esse historinho agora como é que ficou. Uhul!
Rajadas de 100k, meu amigo. Claro que vai variar da defesa do oponente, mas é um ótimo começo. O ataque de cauda já tá bom e o principal, né, que é a pesada, ó. Os principais ataques rápidos. Isso, é com esse Pegasus. Muito bem. Você tá aprendendo, você tá aprendendo. Olha meu bichinho aqui, mano. Ficou ali na praia, ali, viu? Então, vamos evoluindo, porque a nossa jornada continua!